E aí, motor, tudo bom? Olá, tudo bem? Ô, tô maluco? Ô, vai devagar aí, cara. Qual foi, motorista? Quer matar todo mundo? Olá. Fala aí, show, tranquilo? Oh! Anda mais devagar, meu! E aí, motorista suave? Thank you.
E aí, motor, tudo bom? Você tá levando pessoas aqui, rapaz.